But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes, does it almost feel like you've been here before? How am I gonna be an optimist about this? How am I gonna be an optimist about this? Salve, salve, simpatia! Sejam muito bem-vindos a mais um programa Top TV. Programa ainda em ritmo de... Ainda não, nós estaremos em ritmo de carnaval nos próximos programas, onde vamos destacar aí carnaval de Porto Seguro, carnaval de dia, carnaval da praia, o carnaval da noite, as marchinhas de carnaval, os blocos carnavalescos. Estaremos também destacando o carnaval de Porto Seguro, né, com os famosos artistas que estiveram presentes no Carnaporto. Enfim, muita coisa legal vocês estarão curtindo aí ao longo dos próximos programas. E no programa de hoje eu vou destacar, né, o primeiro bloco que sai em Arraial da Ajuda, nos remetendo àquele carnaval passado, aquele carnaval das machinhas, onde as pessoas saem pela rua, né, pulando o carnaval, brincando o carnaval, e a gente vai mostrar o Ladeira Abaixo, o bloco Ladeira Abaixo, né, o bloco do meu amigo Xaxá, que reúne aí uma pleia de amigos, muita gente bonita, e vocês terão a oportunidade de conferir essa reportagem muito gostosa. E eu me diverti pra caramba, a equipe do programa se divertiu muito. Mas antes, eu quero falar pra vocês, vou até puxar aqui, olha, quero falar no próximo sábado, agora dia 28, nós estaremos recebendo aí os convidados para curtir a 16ª, aqui assim, 16ª Feijoada do Regis. O evento acontece no Concept Restaurante, e eu quero agradecer aí a Frigoleste, a Cerveja Sol, ao Coelho Diniz, a Motovel, Tanner Diniz, Saber Mais, a Feira Saber Mais, Motovel, Aurélio Donádia, Antônio José, Imerte, Peixe Companhia, Brindes Personalizados MC, Brasilk, meu amigo Ari Menezes, ao pessoal do Concept, enfim, a todos que nos apoiaram nesse projeto, ao meu amigo também, Edivaldo Soares, né? Obrigado, Edivaldo, pelo carinho, sempre atenção aí, e a gente vai estar no próximo sábado recebendo a todos nessa tarde festiva, regado a muita música boa, com o Maguinho e banda, e também o Márcio Robert levando o seu sertanejo. Muita coisa legal. Se você quiser aderir, de repente, a feijoada, é só entrar em contato conosco, tá certo? Bom, tá no ponto? Então vamos lá, vamos carnaval pra vocês no Top TV. Bem, minha gente, mais um ano, a gente estava falando aqui agora há pouco, eu, a Giovana, na verdade, vai me contar um pouco dessa história. Quero que vocês dois, o Sérgio e a Giovana, me contem um pouco da chegada deles em Arraial, antes da gente falar do bloco Ladeira Abaixo, porque eu faço parte dessa história já há 6 anos, né? Agora, eu estava falando agora há pouco ali de quem chegou, como é que chegou, você chegou aqui há quanto tempo, de onde você é? Eu vim de São Paulo, cheguei há 5 anos atrás, de férias. E se apaixonou? Me apaixonei e fiquei. Sérgio, você já está mais local mais tempo, né? É, mais de duas décadas. Vamos deixar por aí, mais de 2 décadas tá bom. Bom. É a mesma coisa, cheguei e me encantou. E é isso, é bem a cara de Arraial, as pessoas chegam e não querem ir embora mais. Né? E ela vem e te escolhe também, uhum, né? E aí você fica com o pezinho aqui e não sai mais. Vamos falar do bloco. Voltando um pouco no passado, 6 anos, mudou um pouco o trajeto, mudou um pouco a composição. Esse momento, 2015, como diz, o bloco na avenida. Pois é, a gente começou com uma proposta que era sair mais cedo de dia, uhum, e descer a ladeira e ir pra praia. Mas aí a ideia foi boa, mas não pegou, né? Chegava na praia, dispersava e acabava que perdia um pouco a graça. Aí resolvemos ficar aqui na rua do Mucugê. Uhum. Que aí foi, e aí o bicho pegou. O ano passado foi um sucesso total. Uhum. Esse ano tá prometendo também. Então, tamo aí, tamo firme pelo 6º ano. E é legal é que vai quem quer, né? Quer dizer,
não só os nativos, que inicialmente era pra vocês, né? Quem já mora aqui e tal. Mas aí abriu pro grande público, né? Eu acho que carnaval é isso, né? É chamar todo mundo, né? Uhum. Pra, todo mundo pra folia. Sim. Carnaval é bem, é... bem essa cara de misturar todo mundo. Exato. E quem tá olhando de fora, nas lojas, em restaurante, participar, querendo ou não, de 3 minutos que no momento nós passamos, né? Então é envolver a galera. A galera toda. Vamos embora, vamos curtir. Porque aqui é só aquecimento. É o Ladeira Abaixo, 2015. Vamos lá. É o Sai Tentação. Tem até slogan, né? Sai Tentação. É o tema Sai Tentação. Sai Tentação e deixa chegar, deixa entrar. Se aproxime, sabe por quê? O bloco Ladeira Abaixo tá na avenida. Vem pra Bahia. Ô, gente. Vocês não sabem que é bastidor de gravação, é um negócio muito engraçado. A dona Natália, que é low profile, não gosta de falar. Você vai ter que representar o casal, porque... Represente. Essa gaúcha, ela é brava assim em casa? Não, é... em casa quem manda é ela, né? Eu falo, ela... Sim, senhora. É, quer dizer, quem fala a última palavra sou eu. Sim, senhora. Sim, senhora. Sim, senhora. Mas vamos falar dessa festa, vamos falar desse astral, dessa magia que é já o sexto ano do Bloco Ladeira Abaixo. Começou, na verdade, descendo a ladeira, agora tá circulando pela Rua do Mucugê. E é por aí, é pra aglutinar todo mundo, né? Sim, pra unir a galera, porque, meu, é muito bom essa rua, como é conhecida, a mais charmosa do Brasil. Então é pra unir o pessoal, não se dissipar, ficar todo mundo unido pra curtir essa festa que cada ano fica muito melhor, muito melhor. E não tem confusão, não tem nem... O esbarrar já é a festa, na verdade. E a gente percebe muito casais aqui. Quer dizer, isso é legal, quer dizer, cara, tem a galera da zaração, mas é muito casal, né? Sim, eu como sou pousadeiro, né? O nosso público-alvo agora é casal, é família. O Arraial da Ajuda tá espetacular, tá muito bom mesmo. Foi um bom verão, nós vamos gravar amanhã. Sim. Falando sobre esse alto verão, falando sobre o negócio. Mas dá um raio-x aí desse... Já estão chegando já numa entre safra, talvez, que é o final do carnaval, já pegando aí, de repente, Semana Santa, mas o alto verão, o Réveillon, foi bom? Muito bom, nosso Réveillon bombou, lotou mesmo, a procura foi muito grande. E cada vez, como eu te disse, vem melhorando. Esse sistema de família, casais, essa cidade é voltada para casais, entendeu? Todos os barzinhos com música ao vivo, muito bacana. E é charmoso, né? À noite, os barzinhos tudo com luz, meio fio. Muito bacana. É Arraial. É Arraial. É Arraial da Ajuda. Tá animada pra curtir a noite inteira? Muito animada, preparadíssima. Estou adorando cada vez mais participar do Ladeira. São todos os afilhados, né? Nada, tudo amiga, tudo criançada que faz parte. Já era pra gente aqui. E a criançada participa também, né? Perfeito. Isso que é o legal, porque a Arraial da Ajuda tem essa oportunidade das crianças e os adultos, todo mundo junto. É isso aí, minha gente. Obrigado a vocês. Valeu. E a gente continua trazendo um pouco dessa grande festa. Arraial da Ajuda, sábado de carnaval. Com o bloco Ladeira Abaixo. Daqui a pouco eu tenho ele, grande Xaxá, que vai falar pra gente aí dessa festa. Vamos lá. Roqueiro também pula carnaval. Na verdade, eu não sei se o Fabinho tá pulando carnaval, mas veio prestigiar seu amigo Xaxá. Na verdade, é uma festa já tradicional com esses blocos e é muito legal. Quer dizer, já se tornou tradição aqui no Arraial e você já virou arraiano, né, cara? Com certeza, cara. A festa é bacana e você faz parte dessa história também, né, Sal? Eu moro um ano e meio na Bahia, estamos participando dos eventos. Vamos fazer esse ano nosso primeiro carnaval na Passarela do Álcool. Pô, legal. Pra mais de 50 mil pessoas, com o trio, com a parceria com a prefeita. Esse primeiro ano que você tá fazendo aqui? Na Passarela, sim. No Moruti é nosso terceiro, quarto ano já. Hoje vamos estar tocando aí em pleno sábado, primeiro sábado de carnaval. Enfim, estamos felizes de participar da festa da Bahia, cara. E feliz de te encontrar. Pô, prazer. E o legal de tudo isso é que tem as bandinhas, tem as machinhas, tem o rock, tem o axé. Fusão, né? É uma fusão, na verdade. É verdade. Né? A Bahia é mística demais, né, Salomão? Você conhece, roda por aqui há muito tempo. E a gente tem prazer, né, você com o seu trabalho, a gente com a nossa música, de estar participando dessa festa, essa vibração fodida, né, cara? Coisa da Bahia. Coisa da Bahia. Opa. E eu te convido pra assistir o show mais tarde, meu velho. Tomar um uísque com a gente. 11h30. Prometo chegar já no final, mas vou lá pra te prestigiar. Mas vem sim, você é nosso convidado, especialista. Hoje à noite, como é que é? Macacada reunida. É macacada reunida. Um abraço.
em Bituruna Bike. Aqui você encontra o que há de mais moderno e atual em bike para competição, esporte e lazer. A Bituruna Bike oferece um atendimento personalizado por profissionais capacitados. Venha nos visitar e confira nossa linha de produtos: Shimano, TSW, Pro Bike, VO2, RockShox e muito mais. E Bituruna Bike, Rua Benjamin Constante, 476, Centro. Telefone 33-3278-9095. E Bituruna Bike, venha pedalar conosco. Situada na região serrana do Espírito Santo, a pousada Eco da Floresta encanta pela paisagem, clima de montanha, com vista privilegiada da Pedra Azul. A pousada Eco da Floresta oferece modernos apartamentos, uma gastronomia variada, além de turismo de aventuras. Venha e traga sua família. Pousada Eco da Floresta, onde o silêncio se faz ouvir. Reservas 27-3248-1196. Pousada Eco da Floresta. Venha viver momentos de intenso prazer no Swing Motel. Elegância, estilo, conforto e muito mais. Além de contar com uma culinária internacional e a famosa galinha mafiosa. Venha e se surpreenda. Suítes novas e atuais. Acesse o nosso site www.swingmotelgv.com.br. Reserva 3221-5256. Swing Motel. O prazer com requinte. Com 25 anos de tradição, a SS Autopeças traz o que há de melhor em peças para seu veículo, contando com marcas que são referência no mercado: Cofap, Weber, Magnet, Marelli, Bosch, Hiperfrios e muito mais. Trabalhamos com peças para veículos leves e utilitários, nacionais e importados, atendendo Valadares e região. A SS Autopeças é sinônimo de qualidade e garantia. Venha nos visitar ou ligue 3277-9933. SS Autopeças. Olha, eu vou conversar com o casal que mais se diverte na Real da Ajuda. Eu encontro com eles, às vezes pela manhã, muito dificilmente, mas à tarde, sempre tomando espumante, seja no Corujão, seja, enfim, nas barracas mais movimentadas de Arraial, na noite, claro, e vocês não poderiam deixar de estar aqui hoje. Acompanham, acho que desde o primeiro ano, esse é o sexto ano do Ladeira Abaixo. Desde o primeiro ano, a gente está sempre presente, prestigiando o Xaxá, porque... Uma iniciativa bacana, e tem mais é que tá junto, né? Sim. Que é muito bom, muito. É um bloco animado. Legal, eu tava falando agora há pouco. Vem os nativos, quer dizer, os empresários que moram aqui, também os nativos, mas os turistas. São blocos que recebem a todos de uma forma extremamente democrática. Porque não tem corda, todo mundo diverte da mesma forma. É bom isso. Né? Nossa, isso aqui, esse lugar aqui não existe, parceiro. A junção de energias desse lugar aqui encanta todo mundo. Por isso que todo mundo, quando vem pra cá, o bichinho daquela mordidinha volta todo ano. É bom demais. E alguns não voltam mais, assim, porque eu tenho notícia de história de pessoas que vieram, voltaram, venderam tudo e vieram pra cá. Isso acontece muito aqui. Não sai mais de Arraial. A gente vê muito empresário, largou tudo e tá aqui. Uhum. Curtindo. Alguns só vieram mesmo pra curtir e ver o resto da vida curtindo. E outros não. Se tornaram empresários. Estão aí mostrando e ajudando essa festa que é muito boa. Que depende do auxílio e ajuda deles, claro. Os empresários locais. Eu acho muito difícil, mas quem ainda não veio a Arraial, os mineiros principalmente, dê uma dica para algo que não pode deixar de fazer em Arraial da Ajuda. Não pode deixar nunca de comer no Mangute, porque é top. Tomar o chopp do Xaxá, que é muito bom. E ir pra Pitinga, aquele banho de mais escândalo maravilhoso. Maravilhoso. Maravilhoso, uma praia linda, né? E outras. Agora o Corujão, que é o Ponte, muito bom. E abriu agora o Pacaju, um novo restaurante, com um chefe indígena no comando. Vale a pena conhecer. Muito bom. Uma variedade de coisas. De coisas, com certeza. Vamos curtir, porque nós estamos, na verdade,
Você tá falando, pô, mas que carnaval é? Olha as imagens, que a gente tá adiantando já algumas imagens pra vocês curtirem aí esse momento bacana que é o da ajuda. Ladeira abaixo, vamos lá. Carnaval pra todos. Pra todos nós. Então, grande pé roxo, eu não poderia deixar de vir aqui, já com seu copinho. Água? Água de coco. Água de coco na Bahia pode, né, meu? Pode. Mais um ano, mais uma festa. Sexto ano já do Ladeira Abaixo, quer dizer, essa junção de amigos pra se divertir no sábado de carnaval, né? Nossa, maravilha. Isso aqui é a magia do Arraial, é tudo. Você vê as pessoas, moradores, pousadeiros, empresários, todo mundo na rua. Isso aqui é a nossa essência, é isso que nós queremos vender pro mundo inteiro, é isso aqui, o Arraial da Júlia. E eu venho falando desse conluio que há de pessoas e desse carinho que vocês têm, na verdade, com todos. Agora há pouco tinha uma amiga sua que veio te abraçar. Isso é bom, vocês recebem a todos de uma forma bem peculiar, bem cara de Arraial da Ajuda. Cara. Coisa que a gente às vezes não encontra em outros lugares. Isso. A gente estamos aqui de braços abertos para receber a todo mundo com o maior carinho, com o maior prazer. Arraial da Ajuda é um lugar único no mundo, é um lugar mágico, é um lugar que recebe gente do mundo inteiro. Nós temos o maior prazer de receber pessoas aqui na nossa rua, na rua do Mucugê. Hoje, dia de carnaval, primeiro dia de carnaval, é só o começo. Valeu, obrigado. Minha alegria. Vai alegria, Arraial. Daqui a pouco a gente volta, vamos lá. Top TV. Eu fiz tudo. E Bituruna Bike. Aqui você encontra o que há de mais moderno e atual em bike para competição, esporte e lazer. A Bituruna Bike oferece um atendimento personalizado por profissionais capacitados. Venha nos visitar e confira nossa linha de produtos: Shimano, TSW, Pro Bike, VO2, RockShox e muito mais. E Bituruna Bike, Rua Benjamin Constant, 476, Centro. Telefone 33-3278-9095. E Bituruna Bike. Venha pedalar conosco. Situada na região serrana do Espírito Santo, a pousada Eco da Floresta encanta pela paisagem, clima de montanha, com vista privilegiada da Pedra Azul. A pousada Eco da Floresta oferece modernos apartamentos, uma gastronomia variada, além de turismo de aventuras. Venha e traga sua família. Pousada Eco da Floresta, onde o silêncio se faz ouvir. Reservas 27-3248-1196. Pousada Eco da Floresta. Venha viver momentos de intenso prazer no Swing Motel. Elegância, estilo, conforto e muito mais. Além de contar com uma culinária internacional e a famosa galinha mafiosa. Venha e se surpreenda. Suítes novas e atuais. Acesse o nosso site www.swingmotelgv.com.br. Reserva 3221-5256. Swing Motel. O prazer com requinte. Ele chegou, olha, eu vou te contar um negócio. Quando me falaram que estava bem acompanhado, eu não sabia que você estava tão bem acompanhado assim. Me permita começar com as moças, você deixa? Cara, dá uma geral aqui, olha. Que é uma fantasia essa? A pantera, cor-de-rosa. É uma pantera, achei que era aquelas fantasias lá do Rio de Janeiro, não é? Não, aqui é a pantera. A pantera da Bahia. Pantera da Bahia. Que pantera é essa? Vocês estão de. Cancan. Gente do céu, tá um negócio. Ô, Xaxá,
se inspirar em alguém, quiseram de repente fazer essa fantasia especialmente pro Ladeira Abaixo? Com certeza, a gente pensou. Uhum. Ladeira Abaixo, um bloco tradicional, um bloco excelente, então tem que ser, arrasar, né? Opa. Eu vou pular pra cá porque até os cachorros fazem parte, sabe por quê? Grande Xaxá, bicho, ficou muito legal, velho. Cara, isso é uma rena, né? Não, não, é uma maquiagem que não sai com água. Os caras que são profissionais pra porra. Tô vendo, bicho. Você até ficou engraçadinho, pai. Norton e Rogério, e Sérgio, os caras produziram a gente aqui. Pois cara, é, vamos falar desse lance, bicho. A gente tá brincando aqui, mas o pessoal leva a sério as fantasias. É uma brincadeira levada a sério, né? Tem problema os cachorros latindo, não. Olha só, a gente se fantasiando, a gente tá prestigiando quem tá assistindo. Uhum. E aí eu acho que vai gerar uma vontade do ano que vem o pessoal se fantasiar também e vir, né? Sexto ano. Eu quero conversar com vocês, calma. Calma aí, sexto ano, sucesso, isso é muito bom, né? Porra, Ladeira Abaixo, sexto ano, agora. Agora é Ladeira Abaixo, agora o sucesso chegou e. Tem hora pra começar, mas não tem hora pra acabar hoje, não, né, compadre? Com certeza, a gente vai sair daqui agora e. Tá aquele pau. Pois é, e reunir esses amigos, novos amigos, isso é muito bom porque você acaba, de repente, abrindo pra pessoas que, de repente, chegariam. Ah, não sei se vai ser legal e tal, e aí vai todo mundo. O carnaval no Arraial da Ajuda é carnaval de rua, bloco Ladeira Abaixo, amanhã tem Bandeirosa, depois tem o bloco Afro, tem a Trivelinha na praia terça-feira. Sem corda. Sem corda, não tem corda. Aqui vai quem quer. Vai quem quer. Vai quem quer. Agora deixa eu conversar com... Cadê? Chegou mais uma aqui. A Dama de Preto. É Dama de Preto? É isso mesmo? Não, sou uma dominatrix. O que que vem a ser uma dominatrix, hein? É uma mulher dominadora, uma mulher no comando. La femme fatale. Cadê a outra? Vem pra cá também. Como é que é isso? Agora, tá tudo muito lindo. Dá até, é até um pecado você, de repente, porque vira uma muvuca ali daqui a pouco, né? A gente tá aqui pra isso mesmo, a gente se arruma. Então é essa, né? É, a gente se diverte depois. É carnaval. É, isso mesmo. Dá uma geral pra gente aqui, enquanto eu vou pro outro lado, ô Paulinho, onde eu... Pode chegar aqui, porque eu quero mostrar todo mundo. E essa aqui? Essa aqui tá meia, na verdade. Você, por favor, venha cá. Você tá meia... Francesa. É uma francesa meio hippie, é por aí? Meio rita? Meio hippie. Speak português? É, meio hippie... Meio Pode Bahia. Dizer, é Bahia completamente, com certeza. E aí, primeiro ano aqui, não? Não, acho seis. Ah, você já teve em todos os outros? Sim. Quer dizer, cada ano tem que se esmerar pra fazer uma fantasia mais bonita, né? É, não, é meu primeiro carnaval e fantasia, sou de afro um pouco. Linda. Dá uma girada, dá um giro pra gente. Linda, gente. Olha, cada uma mais linda que a outra. Esse foi o nosso registro. Xaxá. Antes de vocês irem embora, Rogério, Norton, Sérgio, por favor. Vamos, claro. Os homens dos cachorros aqui, olha. Cara, são graças a essas pessoas. Opa, vamos conversar. Então deixa eu chegar pra cá, entra aqui. Vamos chegar pra cá. Isso é bom, vocês abrem a casa de vocês pra receber o pessoal, né? Sempre. Todo mundo vem pra cá pra... Quer dizer, os amigos, né? Só os amigos mesmo. Não tem... Espaço vocês têm, né? Poderia abrir pra muita gente, né, na verdade, pra... É, claro, existem propostas aí de projetos, né? Mas o legal de tudo isso... Do Norton ali, Norton e Sérgio que... Arrasaram no... É. Ô, Noto, deixa eu pegar pra cá. Eu tô andando assim, sabe por quê? Pois é. Porque eles estavam latindo ali agora. Mas é isso, né? Quer dizer, é uma festa. É a cara do Brasil, na verdade. É um grande prazer estar colaborando. Nós somos moradores aqui do Arraial. Uhum. E é um grande prazer estar colaborando com toda essa festa maravilhosa que vocês estão vendo já lá na Mucugê. E recebendo realmente esses grandes amigos dentro da minha casa. Eu só abro para amigos mesmo. Claro. Aliás, seja muito bem-vindo. Muito obrigado. E é isso, todo ano, cada dia melhor. Casa. Eu vou fechar com as imagens da casa, mas antes da gente falar, a gente está mostrando já algumas imagens da avenida, né? Quer dizer, da Rua do Mucugê. E acaba, na verdade, virando uma grande festa para todos, porque é uma festa democrática, é uma festa aberta, não tem corda. Muitos se esmeram para estar ali configurando. Agora há pouco a gente presenciou isso, né? E principalmente uma festa familiar. Uhum, sim. Se você reparar, vocês vão ver aí na avenida. É, são famílias, crianças, jovens, velhos, adultos. Essa mistura aqui é encantadora. Festa familiar. É uma festa encantadora. Às vezes o empurrão faz parte da festa para te levar para frente. Exato. Acaba se tornando um abraço a mais. Certo. Fantástico. Olha, pra gente fechar, dá uma geral rapidinho aqui, olha, porque não é o contexto. Eu quero voltar uma hora para gravar a tua casa. A hora que você quiser, é um grande prazer. Dá uma geral pra gente, olha. Uma bela de uma casa no coração aqui de Arraial da Ajuda. E a gente, claro, vai voltar em outra oportunidade.
Ai, pode soltar os cachorrinhos, né? Deixa os cachorrinhos aí. Mas é isso, minha gente. Esse é o nosso registro aqui a Raul da Ajuda. Ladeira abaixo. Vamos voltar pra avenida. Vamos lá, Top TV, na estrada pra vocês. Vamos lá. Pensar em lazer? Mergulhe em uma piscina do O Piscineiro, a única com piscinas de fibra com ISO 9001. E continua a promoção de piscinas com entrada mais 5 vezes, no preço de à vista. Isso mesmo, sua piscina a prazo com preço de à vista. E mais, o menor preço em produto de tratamento de limpeza, bombas e acessórios. Com O Piscineiro é assim, nós fazemos tudo e você nada. Avenida JK e Avenida Moacir Paleta. Telefone 3221-2031. O Piscineiro, 18 anos de tradição. Venha viver momentos de intenso prazer no Swing Motel. Elegância, estilo, conforto e muito mais. Além de contar com uma culinária internacional e a famosa galinha mafiosa. Venha e se surpreenda. Suítes novas e atuais. Acesse o nosso site www.swingmotelgv.com.br. Reserva 3221-5256. Swing Motel. O prazer com requinte. Situada na região serrana do Espírito Santo, a pousada Eco da Floresta encanta pela paisagem, clima de montanha, com vista privilegiada da Pedra Azul. A pousada Eco da Floresta oferece modernos apartamentos, uma gastronomia variada, além de turismo de aventuras. Venha e traga sua família. Pousada Eco da Floresta, onde o silêncio se faz ouvir. Reservas 27-3248-1196. Pousada Eco da Floresta. Muito bem, é chegada a hora da nossa despedida, né? Dá vontade de voltar pra Bahia, não dá? Pois é. Mais uma vez aí, um abraço pro meu amigo Xaxá, pessoa muito querida. Ele que sacode a Raul da Ajuda. Um dos que sacode, mas eu acho que ele chega e agita geral. Um abraço pra você, Xaxá. Muito obrigado aí, né? Sempre pelo carinho. Obrigado por sempre nos receber em Arraial da Ajuda. Bom, eu quero trazer no finalzinho agora esse calorão, ainda estamos vivendo esse calorão nosso aqui de cada dia. E a melhor dica é você degustar um açaí delicioso no melhor ponto de Governador Valadares, Ilha do Açaí. É uma loja personalizada e se você, de toda a região, quer montar uma loja igual essa na sua cidade, você pode montar. É só você ligar para o Sandro, conversa com ele, que ele vai te passar todas as informações, não é franquia, como você deve proceder para montar uma loja como essa, tá certo? Ele vai passar todo o seu know-how, toda a sua logística para que você monte uma loja bacana como essa, tá certo? Ilha do Açaí, melhor açaí de toda a região. Por isso que eu destaco no programa Top TV. Bom, pessoal, a todos vocês, muito obrigado por me receber na sua casa sem pedir licença. A gente invade a sua casa, às vezes, sem pedir licença, mas é por um bom motivo. É para trazer entretenimento, lazer e diversão. Mas eu tenho um compromisso com você no nosso próximo programa, aqui pelas ondas da TV Leste Record. Beijo no coração e até lá. Tchau. The sky and now